vídeos onde estou assistindo aqui um de Bell e Ingla. Pode botar um azeiro ali. Pronto, melhor. Agora vamos ver aqui, ó. Tá pelo menos 1-0 e tá do... Ah, não, ali eu tô indo 1-0. Enquanto tá 1-0, a gente vai mostrar o replay do jogo depois. De Bruyne, que seja um pouco de Brasil e Bélgica, ou Bélgica e Brasil. Começou, já foi gol. Tá 2-0. Melhor a gente falar por aqui, adeus.